Obrigado. Posso fazer a seguida, não posso? Então, e depois como é que é? Cada vez que passar ali, tens que dar uma metade. Ah, é? Pronto. Ainda temos um abaixo, que está bom. Posso ir? Thank you.
Tak on je si zgordajo tam tako, no? Ej. E psi? Pa le on se. Da duš volk, ne foj. Da duš, ako voda ima duš. Da me traga. A, pusti. Da me traga. Thank you.
All right.